Olá amigos do canal, nesse vídeo eu irei falar sobre o lindo cacto parafuso. Mas antes, eu quero falar com você que ainda não é inscrito no nosso canal. Inscreva-se e ative o sininho para receber nossas notificações de vídeos. Durante a semana tem vídeo novo aqui no canal. Bom, esse cacto ele é conhecido de forma popular como cacto parafuso. O nome científico deste cacto eu vou deixar aqui abaixo na descrição do vídeo. Essa planta pertence à família das cactáceas e o seu ciclo de vida é perene. O cacto parafuso é nativo da América do Sul. Um fato interessante sobre esse cacto é que ele pode chegar a uma altura máxima de 4 metros, ou seja, é considerado uma planta de médio porte e fica linda no jardim. Qual o melhor clima para o cacto parafuso? Esse cacto necessita de bastante calor e sol pleno, mas quando esse cacto está no seu ciclo de vida inicial, é melhor cultivar em meia sombra, com bastante luminosidade e raios solares indiretos. Depois que esse cacto estiver na fase adulta, você pode manter o mesmo em sol pleno para um melhor desenvolvimento, mas você também pode manter esse cacto desde o início do seu ciclo de vida no sol pleno, mas nesse caso, a planta pode não se desenvolver muito bem. A temperatura ideal para cultivar esse cacto é entre 19 graus e 33 graus, mas é uma planta que tolera temperaturas mais elevadas. Só não é recomendado expor esse cacto a condições climáticas como geadas, neve e temperaturas negativas. Qual o melhor substrato para o cacto parafuso? Esse cacto necessita de um solo ou substrato com uma excelente drenagem, que seja rico em compostos orgânicos e que seja arenoso. É extremamente importante que o substrato não encharque, porque isso pode matar o seu cacto. O substrato recomendado para o cacto parafuso é areia grossa e terra vegetal de qualidade. O ideal é misturar em partes iguais esse substrato e colocar em um vaso de médio porte. Como regar esse cacto? A maioria dos cactos necessitam de pouca água e com esse cacto não é diferente. O recomendado é regar o substrato apenas quando o mesmo estiver completamente seco. É importante também você nunca encharcar o substrato e regar sempre pela manhã, para evitar fungos e doenças ao seu cacto. No inverno, as regas são com menor frequência no mês. Se você gostou deste vídeo, deixe seu like e compartilhe com os seus amigos. E se você gostou do nosso canal, inscreva-se e ative o sininho.